É ele. E aí, professor? Prazer, tudo bem? Tudo bem? Muito obrigado. Se puder dar uma palavrinha para os colegas. Boa tarde, primeiramente, muito bem-vindo. Como estão as expectativas? Chegou no momento. Chegou no momento do Cruzeiro, Pepa. Boa tarde a todos e, antes de mais, obrigado pelo tempo que tiveram. E, claro, que merecem uma palavra. Mas, acima de tudo, para o Cruzeiro, uma satisfação tremenda. Um desafio enorme, mas venho cheio de vontade, cheio de ilusão e ansioso para trabalhar. Cansado da viagem, mas com muita, muita ambição e muita expectativa boa. Como foi receber o convite para estar aqui, né, como técnico no Brasil? Ah, é muito tempo para explicar depois, mas é uma sensação muito incrível. É um clube que eu lembro-me de alguns jogadores, o Ronaldo, o Alex, o Valdo, o Luizão e outros que eu ouvi falar também, o Dirceu, o Tostão, ou seja, é um clube histórico. Histórico, campeão, com uma torcida que dispensa apresentações, que estou ansioso para conhecer, para sentir a vibração. Depois uma estrutura que eu me identifico e uma última palavra que é o mais importante, tudo o elenco, que eu tenho uma confiança tremenda e estou ansioso para começar a trabalhar. Pepa, qual foi importante o nome do Ronaldo? Pepa, falar isso sobre o Ronaldo. Não vou ter tempo para falar, é um ídolo, era um ídolo que eu tenho é especial, como todos vocês sabem. Tá? Olha, muito obrigado. Muito obrigado por tudo. Obrigado. Obrigado. Outro lado. Acima de tudo para estar no campo. Legal. Treinar e estar com staff, com estrutura, sim, com os jogadores. Fez boa viagem? Ui, pensava que era mais fácil. Não, mas estou muito ansioso para começar a trabalhar. E isto é só uma pequena amostra daquilo que nós idealizávamos e que eu idealizava. O clube não é grande, como eu costumo dizer, é seguir. Legal, deixa eu ver. Talvez tenha uma pergunta legal aqui pra gente fazer, de alguém. Uma pergunta que muita gente fez aqui, que é legal você falar, é por que Pepa? Por quê? É. Porque quando era miúdo, bebia muita Pepsi, muita Coca-Cola. E no meu bairro todos tinham uma alcunha, não é? Um apelido. Apelido. Então eu não tinha. Chamavam-me de Pedro, mas tinham que arranjar uma coisa qualquer e ficou Pepsi. Só que Pepsi não pegou muito bem, então Pepsi, ficou Pepa, ficou assim. Ah, boa. Foi só essa a razão, nada de Pedro, não, era bebia muito refrigerante e ficou. Vamos ver aqui se tem mais uma. Nós aqui para a academia, aqui é uma hora? É, 50 minutos. É? Isso. É, muita gente te dando boas-vindas. Não, obrigado. E para todo mundo que está ao vivo aí, a gente vai bater um papo com ele aqui. Hoje ainda a gente posta o vídeo. Estamos aqui fazendo uma entrevistinha. Então, mais tarde nas nossas redes, a gente está junto. Agradeço o apoio, os
milhares de mensagens que recebi de força e de bem-vindo. E é como eu disse, eu gosto de desafios grandes. E eu uso muito um lema que aqui se enquadra bem, que temos que pensar grande num clube grande, porque quem pensar aqui pequenino não vai atingir coisas grandes, e nós temos que pensar coisas grandes. Portanto, contem comigo para isso, muito trabalho, e estou ansioso para chegar ao centro de treinos e começar a trabalhar. Boa, boa. Obrigado, professor. Obrigado. Então, tiveram ali